iniciativa de agregação de órgãos públicos, de fornecedores e da sociedade civil. É, na verdade, ser uma rede viva em que a gente favoreça a troca de conhecimento e a troca de boas práticas com todos os integrantes relacionados a compras públicas no país. Uma área fundamental, que quando geralmente não é muito vista. É fundamental, né? Principalmente pelo controle social. Hoje em dia, né, a gente tem diversos entes, né, que compram, né, e a sociedade ela tem que acessar diversos sites para ver o que o governo, né, que atua na região dela está comprando. A gente tem áreas de compras assim que são muito diferentes em todos os cantos do país. A gente tem áreas, departamentos grandes, inteiramente estruturados, e tem diferentes. Às vezes é uma pessoa só que trata de compras e de diversos outros assuntos. O tamanho do nosso país, né? Nós temos especificidades em cada município, em cada estado, dificuldades tecnológicas que são enfrentadas pelos gestores a cada dia. E a maior dificuldade é realmente essa interação, essa conversa de todos os órgãos. Existe um conhecimento muito grande de compras públicas, seja consolidado, ou seja, muito conhecimento tácito, ou seja, da experiência das pessoas que trabalham com esse mundo enorme de contratação pública, de compras públicas, mas que ainda existem muitas carências e lacunas de troca de conhecimento, compartilhamento dessas experiências. É a coordenação, né, entre esses vários entes, né, eu tenho o ente federal, estadual e municipal que lida com compras públicas, né, e como são entes independentes, né, eu dependo, né, da adesão deles, né, na rede. O rompimento de ciclos de governo para que, de fato, o Estado brasileiro tenha aí, então, uma rede institucionalizada. Ele vai agregar dados, de que ele vai oferecer informações, de que ele vai trazer um certo alinhamento de diretrizes para os órgãos públicos e também para fornecedores. Então, eu acho que esse alinhamento, ele é positivo. Para integrar todas as unidades de poder, seja federal, estadual, distrital e municipal, para que a gente possa realizar compras boas. Capacitar as pessoas, desenvolver, motivá-las, atrair e reter pessoas para a área de aquisição. Em primeiro momento, o próprio governo, porque ele vai ter um sistema onde ele vai ter um maior controle tanto das compras realizadas como de como especificar novas compras. Mas em segundo momento, é o cidadão que ganha com isso. Isso representa economia de recursos públicos, que reverte para o cidadão. O principal beneficiário, com certeza, é o cidadão, é você poder, num único local, ter acesso à informação das compras públicas. A sociedade brasileira ganha com isso. É a própria sociedade, né, que vai ter a transparência, ela vai ver como que está sendo comprado, né, os itens, né, que o governo local, estadual e o federal, vai gerar uma economia de recursos. Porque nós temos muitas divergências de práticas que podem ser uniformizadas e otimizadas através de uma rede como essa. O maior beneficiado são as pessoas, os agentes de compras, as pessoas que usam, utilizam as compras públicas como instrumento de trabalho e, obviamente, com o objetivo de fazer uma melhor entrega para a sociedade. Essas pessoas são as maiores beneficiadas. O maior beneficiado é o cidadão. Por quê? Porque quanto mais e melhor nós compramos bens, serviços, sistemas, seja tecnologia, seja produto para uma escola, por exemplo, nós estamos entregando maior valor ao cidadão.